caída, minha goela cantou por cima. Cantemos Deus de guri, porque a cantiga a gente estima. Cantando para o meu povo, a nossa ideia predomina. E desses versos que faço, queremos mandar um abraço para os irmãos da Argentina. Aos irmãos da Argentina, é isso que a gente diz. Para mostrar a vocês a cultura com raiz. A nossa mentalidade não é igual ao risco de giz. Os irmãos bem distantes nos chegar é importante pro nosso rico país. Para o nosso rico país, por onde já tem passado, estamos de braço aberto, se considere abraçado. É a cultura do Rio Grande, o gaúcho é bem educado. Esse aqui é o lugar certo, esperemos de braço aberto os irmãos do outro estado. Vocês vêm do outro lado, nos deixa muito contente. São filhos do mesmo pai, o supremo onipotente, e depositou pra nós duas ideias inteligentes. E a nossa mente iluminia para mostrar alegria pra este povo tão decente. E ainda fotografando, a nossa mente não erra. Aqui o gaúcho é forte, no meu campo o touro berra. Fazendo nossa cantiga, a história não se encerra. Se demonstra na cantiga, trova de gaita e amiga, são coisas da nossa terra. Coisas da nossa terra para quebrar a rotina. Apenas temos mostrando o que o mundo nos ensina. Para cantar pra vocês, a vocação predomina. Ser um gaúcho gentil, mandar aqui do Brasil um abraço para a Argentina.